Salve, salve, gamers! Vocês estão de boa? Eu, o gamer Gui Shooter, vou jogar mais um game retrô. E esse, galera, é o Tempest. Esse game, galera, a versão dele foi lançada na década de 80. E ele foi lançado no arcade, que é o fliperama. Bora iniciar a partida. Aqui, galera, controlo uma espécie de nave e tem que atirar nesses inimigos que estão subindo. Não posso deixá-los chegar aqui em cima. Ai! Ai! Se chegar aqui em cima, eles vão me destruir. Opa, já passei de estágio. Que beleza! Agora saem do lugar! Pra dificultar mais ainda! Então eu vou ficar parado aqui esperando eles. Pronto! Que bela estratégia. Deu certo. Próximo estágio. Ai. Vai, fica no meio. Não vai pro meio. Ah, foi destruído, galera. Normal. O comando aqui, galera, passa direto daqui do, pra onde eu quero atirar. Vai. Tô atirando tudo que é lugar. Mais um estágio. Só tem uma vida. Que isso? Tá me driblando? O bicho me driblou. Driblou meus tiros. Oi? Mais um estágio? Apareceu uma frase aí que não sei o que era. A voz acho que era chegar, sei lá. Vai! Ai! Deixa chegar, fica em cima não. Ai, vou tomar. Vou morrer. Eles já chegaram aqui em cima. Bom. Ai, tomei. Continuar? Ó. Continuar. Se tivesse acabado. Ai, tomei, galera. Deixei chegar aqui em cima e já era. Fogos de artifício por eu ter morrido. Ah, galera. Valeu. Vou jogar outra partida não, galera. Para não prolongar muito o vídeo. E esse, galera, foi a primeira versão desse game. De mais um game retrô que eu trago pra vocês. E na sequência do vídeo, galera, vou mostrar a vocês a segunda versão. Uma outra, que é uma versão bem melhor do que essa aqui. Até já! Estou de volta, galera! E agora eu vou jogar o mesmo game retrô, que é o Tempest. Sendo que agora, galera, essa é a versão que foi lançada na década de 90. E esse jogo foi lançado no console Jaguar. Bora iniciar a partida. Percebam, galera, que o visual está bem melhorado, bem mais moderno. Está com um visual 3D mais bacana. E o objetivo é o mesmo. Tem que impedir que esses inimigos subam pra cá. Onde eu estou, pra cá pra cima. Vou largando o aço em geral. Oi. Ganhando altos pontos. Agora tá mais frenético, galera. Os tiros estão mais rápidos. Da minha nave. Que antes estava mais pausado. Tinha um intervalo maior entre os disparos. E um disparo ao outro. Aos outros, né? Aí, avancei de estágio. Opa, ganhei uma vida. Vai, aqui, isso.
Às vezes, galera, me perco aqui no comando, boto pra um lado e vai pro outro. Que é meio difícil de controlar aqui a nave. Às vezes eu não sei qual lado que eu tenho que ir. Aqui, apertar aqui na... Tô jogando pelo direcional do controle do Xbox One. É meio complicado jogar pela alavanca. É muito sensível. Às vezes passo direto aqui da onde eu tenho que atirar. De onde o inimigo está subindo. Aí eu tô jogando pelo... É direcional. Que é a cruz, né? Que fica... um pouco abaixo da alavanca. Da alavanca da esquerda. Opa, avancei mais um estágio. Vou ganhar outra vida? Tô querendo demais, né? Ih, agora é deitado. É na horizontal e não na vertical. Você ficou melhor, né? Pelo menos eu acho que ficou melhor. Pra poder controlar aqui a nave. Aí, casinha errada, aqui. Ah não, aqui. Vai atirar no que estava mais longe. Ai, esses nomes que aparecem grandão na tela às vezes dificulta eu ver os inimigos de onde eles estão vindo. De qual casinha, né? Qual é parte que eles estão vindo. Mais um nível. Avancei mais um level. E agora na diagonal. Não, pra baixo. Jogo, complica minha vida não, jogo. Ai. Ai, chegou aqui. Eu tenho que passar pra um lado e pro outro e atirando. Que é... Ai, me acertou. Perdi uma vida, galera. Também demorei pra poder perder uma vida dessa vez. Em relação ao jogo anterior, que eu morri mais rápido. Aqui pelo menos tô durando um pouco mais. Ai, estou muito rápido, me pegou. Ai, pegou minha nave. Mais uma, menos uma vida, galera. Menos mais uma vida, melhor dizendo. E eu acho que vamos perder todas as vidas aqui. Tentar me concentrar aqui. Ai! Ai, menos outra vida, galera. E ganhei uma vida na hora que eu perdi outra. Tá, né? Mas o joguinho está interessante, galera. O objetivo é mostrar a vocês como que eram os jogos, né? Os games retrô. Aí vem um bagulho aqui que... Ai, pegou. Vem um bagulho, eles vêm tipo... É uma forma de escudo. Aí quando destrui esse escudo, aí saem dois de dentro. Aí por isso que eu demorei. Aqui. Ó, saíram dois. Aqui no meio. Pra cá. Pra esquerda. Aqui, outro escudo. Lascou. Eu não morri para o da direita, mas morri para o da esquerda. E é, galera. Vou ficar nesse estágio aqui. Eu perdi quatro vidas só aqui. Acho que foram quatro, cinco, sei lá. Aqui, essa bagaça aqui. Ah, game over, galera. Ah, mas valeu, galera. Deu pra curtir um pouco. Até o game over é maneiro, diferenciado. Galera, esse foi o vídeo que eu mostrei a vocês. Esse outro game retrô, que foi o Tempest. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais outros jogos no canal. Tamo junto e partiu!